o domínio do tráfico de drogas em Vila Velha. Crianças foram obrigadas a sair mais cedo da escola. Criminosos decretaram toque de recolher. Foram 2 mortes e 2 tentativas em 24 horas. O suspeito dos crimes é este homem. Polícia Federal cumpre mandados de busca e apreensão e prisão em 3 estados. O alvo, a empresa que administra o Capixaba Cap, que vende títulos de capitalização. Caçada aos suspeitos de atear fogo em ônibus de Vila Velha. Durante as buscas, até pés de maconha foram encontrados. Gangue acusada de participar da morte de adolescente é detida. Entre os presos, o mandante do crime. Família diz que é acusado de matar oficial de justiça capixaba, tinha problemas mentais. Francisco foi assassinado no Rio de Janeiro. 6 suspeitos de tráfico detidos na Serra. No total, foram cumpridos 11 mandados de busca e apreensão. Fúria e revolta. Pacientes invadiram a UPA de Serra Sede. Alegam demora no atendimento. Cresce em 25% o número de doações de órgãos esse ano aqui no estado. A gente volta em 1 minuto. Olá, boa noite. Clima tenso em região de forte tráfico de drogas em Vila Velha. Hoje à tarde, pais e mães tiveram que ir às pressas para a escola buscar os filhos. Criminosos decretaram toque de recolher. Pontos de ônibus vazios, comércio fechado, ruas desertas e estudantes sem aula. Na escola Galdino Antônio Vieira, as aulas do turno da tarde foram suspensas. Já no colégio Leonel de Moura Brizola, um cartaz no portão dava o aviso. São 3 horas em ponto e o movimento aqui na frente da escola é intenso. Os alunos começam a sair conforme o previsto. Vão voltar para casa 2 horas mais cedo. O toque de recolher teria partido de criminosos da região que disputam o controle do tráfico de drogas. Nas mãos, a touca que a mãe usava quando recebeu uma ligação da diretora. A cozinheira deixou o emprego. Tudo para trás, só pensava na segurança dos filhos. Eu estava trabalhando, sou cozinheira, a diretora me ligou, disse que deu toque de recolher para buscar meu filho 3 horas. Larguei a cozinha, me fazer uma janta, eu trabalho. Para sustentar meus filhos, tive que largar e vir na escola. A euforia das crianças destoava da realidade. Entre os pais, o sentimento era de preocupação, de medo do que está por vir. Para a escola, tinha que ter segurança. Uma polícia efetiva aqui na porta da escola, para as crianças poderem estudar tranquilo e os professores também, porque os professores estão intimidados com medo de vir da aula. A disputa pelo controle do tráfico de drogas na região de Santa Rita, em Vila Velha, fez pelo menos 4 vítimas em menos de 24 horas. O suspeito de cometer os crimes é Rodrigo de Almeida Silva Jabalau, de 22 anos. Ele teria assassinado 2 pessoas e baleado outras 2. Uma das vítimas fatais foi Alan Barbosa Rodrigues, de 16 anos, morto com 5 tiros. Mamãe falou com você, meu filho. Ai, meu Deus. Vamos ver até quando vai durar isso. Santa Rita, Alecrim, Ilha da Conceição, Ataíde está pedindo por socorro. Quem tiver informações sobre o suspeito, ligue 181. E a Polícia Militar não confirma o toque de recolher. Disse que policiamento em Santa Rita é feito com todos os recursos e ainda conta com reforço do Grupo de Apoio Operacional. A morte do oficial de justiça capixaba. Ele foi assassinado enquanto entregava uma intimação judicial. O acusado foi detido. A família alega que ele tem problemas mentais. Uma família em choque, tomada pela dor. A situação que se encontra hoje é assim, de estarrecimento, é difícil. Você tem uma pessoa que você passou a vida inteira juntos, de repente o cara vai embora dessa forma tão brutal, tão cruel e covarde, né? O oficial de justiça Francisco Pereira Ladislau Neto, de 26 anos, foi assassinado com 2 tiros na tarde desta terça-feira, no momento em que entregava uma intimação na zona rural de Barra do Piraí, interior do Rio de Janeiro.
O suspeito do homicídio é Marco Antônio Dantas Matos Dias, de 51 anos. Os tiros foram disparados no sítio onde o documento seria entregue. A intimação era destinada a uma parente dele e se tratava de uma ação trabalhista. Após os tiros, o suspeito ainda assumiu a direção do carro do oficial de justiça e o atropelou. Por telefone, o delegado responsável pelo caso comentou sobre a prisão de Marco Antônio, feita horas depois. Foi um crime bárbaro que chocou toda aqui a comunidade aqui de Barra do Piraí, que é uma cidade pacata. E a vítima estava exercendo sua função como oficial de justiça e foi encontrado morto às margens da BR-393. A família do suspeito alegou que ele tem problemas mentais. A ação trabalhista não era contra o autor, e sim com a mãe dele, que possui uma farmácia. A família nos indicou que ele já tem um histórico de problemas psiquiátricos. Tudo indica que quando o oficial de justiça esteve lá, ele surtou, agredindo mortalmente com um disparo de arma de fogo. O oficial de justiça é filho do jornalista capixaba Chico Pardal. Numa rede social, o pai fez um desabafo. Hoje é o dia mais triste da minha vida e de meus familiares. Tiraram a vida do meu filho. Depois de muitos anos de estudos e dedicação total aos estudos, mataram meu filho. Francisco, que era carinhosamente chamado de Kiko, concluiu o curso de Direito aqui na Universidade Federal do Espírito Santo. Na época, foi um dos primeiros colocados no vestibular. Recentemente, foi aprovado em 3 concursos públicos. Um deles, o do Tribunal Regional do Trabalho, no Rio de Janeiro, onde ele atuava há apenas 2 meses e meio. Um jovem determinado, que teve todos os seus sonhos interrompidos. O principal sonho dele, tio, eu vou falar com o pai dele, só olha, pai, eu, mãe, eu quero ser, um dia eu vou ser juiz. Não pôde. O enterro está marcado para amanhã, às 9:30 da manhã, no cemitério de João Neiva. Bilhões de reais movimentados de forma ilegal em todo o país, inclusive aqui no estado. Polícia Federal faz operação para investigar a empresa que vendia títulos de capitalização. Durante a Operação Trevo, deflagrada na manhã de hoje em Recife pela Polícia Federal, carros de luxo e documentos foram apreendidos e um policial militar foi detido por envolvimento com o jogo do bicho. A ação também foi realizada em outros 12 estados brasileiros, inclusive aqui no Espírito Santo. Em Vitória, uma empresa de título de capitalização, que seria ligada ao grupo responsável por comandar o esquema, foi vistoriada por policiais federais. No local, documentos que serão analisados foram recolhidos. De acordo com a Polícia Federal do Recife, uma empresa de Pernambuco que trabalha com vendas de títulos de capitalização é suspeita de comandar o esquema que envolve 3 organizações criminosas e que já movimentou em todo o país mais de R$1 bilhão de forma irregular. Ainda de acordo com a Polícia Federal, essa empresa é suspeita de fraudes e lavagem de dinheiro com vendas de títulos de capitalização, bingos e caça-níqueis. Os valores arrecadados com as vendas que deveriam ser destinados às instituições filantrópicas eram repassados para uma empresa de fachada que devolvia as quantias. Quando você compra e achando que está ajudando alguma instituição beneficente, na verdade você não está ajudando a instituição beneficente. Você está só dando mais dinheiro para o grupo que estava realizando o sorteio. Por quê? Porque o dinheiro não chega até a instituição beneficente e quando chega, chega no percentual muito, muito, muito abaixo daquele que deveria. Os suspeitos de participação nos esquemas vão responder a crimes como gestão fraudulenta, lavagem de dinheiro e crime contra a economia. Aqui na Grande Vitória, uma pessoa foi presa, prestou depoimento e foi liberada. Desde cedo, nós tentamos contato com os responsáveis pelo Capixaba Cap, mas nem na sede, nem por telefone conseguimos. Tumulto, agressão e quebradeira na UPA de Serra Sede. As portas fechadas da unidade são resultado da ação de um grupo de pessoas que promoveram um quebra-quebra na UPA de Serra Sede. Inconformados com a demora no atendimento, causaram confusão e tumulto. Algumas pessoas chegaram a invadir a unidade ontem à noite, atrás de médicos. Momentos de pânico para pacientes que estavam internados.
Quem acompanhou tudo de perto temeu pelo pior. Quando eu entrei no quarto, começou o quebra-quebra. Aí eles entraram, conseguiram entrar. Hoje cedo, pacientes ficaram revoltados por causa da suspensão do atendimento. Manda vir para cá, chega uma unidade maior, chega aqui essa revolta aqui, ó, de não ser atendido, desconto imposto, olha a boniteza. O que, que adianta ser bonito e não ter atendimento? Eu acho injustiça isso, entendeu? Segundo a prefeitura, a demora aconteceu porque pacientes em estado grave tem preferência. Os pacientes que estão numa situação melhor, eles ficam um tempo maior aguardando, porque a UPA, a unidade de pronto atendimento, ela trabalha classificação de risco e é nosso objetivo tratar os pacientes mais graves mesmo. O atendimento foi normalizado ainda de manhã. A vítima foi retirada à força de um salão de beleza e executada em um pasto. 2 anos depois, os suspeitos foram detidos. Os 5 presos apresentados pela polícia possuem envolvimento na morte de uma adolescente no bairro Areinha, em Viana. O crime aconteceu em 2012. Segundo a polícia, Ana Paula Pereira Silva, na época com 17 anos, foi morta porque tinha envolvimento com um homem conhecido por Tiririca, que atuava em outra gangue do tráfico de drogas local. As investigações apontaram que Kleberson entrou armado no salão de beleza que a vítima estava, enquanto Johnny e Wagner, também armados, o aguardavam do lado de fora. De acordo com o delegado, Kleberson tirou a menina à força do salão e, junto com os companheiros, a levou para um pasto onde a executaram. Lá estavam também Tabata e outros 2 menores que teriam auxiliado a ação. Para a imprensa, eles negaram o crime. Wagner e Tabata disseram estar em outro local. Kleberson disse que somente chamou a vítima. Johnny falou que foi coagido por traficantes a ajudar no crime, mas que não atirou contra a vítima. Eu fui coagido porque, pelo fato de eu morar ali perto, entendeu? Assim, sempre eles terem me pedido as coisas, assim, água, café, e como eu não queria me indispor, entendeu? E no dia também eles falaram assim, pô, você vai com a gente. A polícia também constatou que o mandante do homicídio foi Marcelo José Furtado, de 24 anos. Marcelinho, como é conhecido, queria matar o namorado da vítima, o Tiririca, rival dele na disputa pelo tráfico de drogas em Viana e Cariacica. Foi ele também que forneceu as armas para a execução de Ana Paula, mas para a reportagem negou tudo. Não comando tráfico nenhum e eu não dei ordem para ninguém fazer nada, não. Para a polícia, o caso está encerrado. Marcelinho é considerado muito perigoso. Responde por outros 2 homicídios, além dos crimes de tráfico de drogas e porte ilegal de armas. 5 pessoas presas por prisão preventiva e já denunciada pelo Ministério Público, né? E que as investigações durante esses quase 2 anos já, né? Concluíram pela participação de todos eles e ainda de 2 menores, um dos quais também o procedimento já foi para o promotor do SIAS e o segundo nunca foi identificado porque logo após o crime ele fugiu para o estado de Minas Gerais. A caçada aos suspeitos de atear fogo em ônibus de Vila Velha. Durante as buscas, a polícia apreendeu até pés de maconha. A polícia estava à procura de Everton Davidson Rodrigues Cristo e José dos Santos Reis, suspeitos de entrar com um incêndio a um ônibus no dia 29 de outubro em Cobi de Cima, Vila Velha. Durante os trabalhos em possíveis locais onde a dupla poderia estar, a polícia acabou encontrando drogas e armas. Na casa de Flávio do Nascimento, estavam 3 pés de maconha cultivados no quintal da residência dele, tabletes da droga, cocaína, crack, balança de precisão e material para embalar as drogas. Também foram encontradas uma pistola .40 e uma 9mm, carregadores e várias munições. Na residência onde estaria José, um dos suspeitos, os policiais apreenderam uma pistola 380 municiada e engatilhada que estava na bolsa de Josiane Rodrigues Nogueira, irmã de José. A operação para cumprir mandados de busca e apreensão aconteceu nos bairros São Torquato, Cobi de Cima, Sagrada Família e Argolas, em Vila Velha. Para a polícia, não há dúvidas. Os envolvidos no incêndio do coletivo também têm ligações com o tráfico de drogas nesses bairros. Os policiais acreditam que a ação de incendiar o ônibus foi uma tentativa de intimidar o trabalho da polícia. Ficou claro que o incêndio de ônibus, exatamente pela retaliação das ações policiais ocorridas nesses bairros,
e ficou comprovado com a prisão dessas duas pessoas, a apreensão das armas e das drogas. A polícia continua procurando por Everton e José e conta com a ajuda da população. Solicitamos novamente que as pessoas busquem ou a Delegacia de Investigações Especiais ou façam denúncia por 181 e não acobertem ninguém. Essa é para comemorar. Cresce em 25% o número de doações de órgãos no Espírito Santo. Siga em frente, nobre e destemido guerreiro, e vá em paz. Porque aqui o bom combate continua, mas agora com 5 vidas que levam no corpo a grande marca de ser Bernardo. Estes versos estão no santinho de Bernardo Santos Satino, de 21 anos. O jovem era policial militar. Ele e mais 2 amigos, também PMs, foram vítimas de um grave acidente de carro em Guarapari, no começo deste mês. Todos morreram. Bernardo teve morte cerebral confirmada no hospital, 2 dias depois do acidente. A família decidiu doar os órgãos do jovem. Foi a conversa que nós tivemos da oportunidade da vida do Bernardo servir de outra forma. Se ele não podia servir a sociedade em vida, que ele servisse com aquilo que ele tinha de mais precioso, que eram os órgãos dele. E que naquele momento, para ele, não teria mais utilidade, né? Gestos como o da família de Bernardo ajudaram a aumentar o número de doações de órgãos no Espírito Santo. Em 2014, comparado com o mesmo período do ano passado, a quantidade de doações aumentou em 25%. A coordenadora da Central de Transplantes aponta uma maior conscientização dos capixabas como um dos responsáveis pelo aumento das doações. A gente fez uma campanha mais intensiva nas ações de doação de órgãos para a população, com a parceria também com empresas que colaboraram para a gente entrar em atividades que eles faziam, né, para os seus servidores. E também a gente intensivou a questão do treinamento para os profissionais de saúde, tanto os intensivistas, né, que trabalham nas UTIs, quanto os profissionais que atuam na captação e transplante também, disponibilizando cursos para ir até em outros estados. As doações de fígado e córneas foram as que mais aumentaram. O ato de doar não traz a pessoa de volta, mas o fato de saber que os órgãos de um ente querido estão em outro ser humano ajuda a amenizar a dor e o sofrimento. Hoje tem 5 pessoas que têm a perspectiva de serem felizes, e o que a gente torce, e a gente faz isso, e minha tia pede isso todos os dias, é que essas pessoas consigam se restabelecer, que quem recebeu o órgão do Bernardo seja tão feliz quanto o Bernardo foi. E esse é o grande conforto que fica. E o Ministério da Saúde criou uma fanpage em que a pessoa pode se declarar doadora. É só procurar no Facebook a página Doação de Órgãos e seguir os passos. 6 acusados de comandar tráfico na Serra são detidos. A Operação Carapeba vem sendo realizada pela Delegacia de Tóxicos e Entorpecentes há 4 meses. 10 pessoas já tinham sido presas ao longo dos trabalhos. Inclusive, o Erle José da Silva, vulgo Gordão, detido em agosto e apontado pela polícia como cabeça do tráfico de drogas em bairros da Serra. Hoje, a polícia cumpriu 11 mandados de busca e apreensão, mas 6 homens que, segundo as investigações, são ligados a Gordão, foram presos. Alexandre dos Anjos, o Xande, Paulo Henrique Dias, conhecido como Pete, Cristóvão Almeida, o Zinho, Marley da Silva Santos, Fábio de Souza, vulgo Seco, e Paulo Vitor Pereira, o PV. Os traficantes, eles controlavam uma área e eram eles que coordenavam as bocas de fumo nessa região. A prisão deles é extremamente importante para o enfraquecimento do tráfico de drogas aqui na região. Ao longo desses meses, cerca de 27 quilos de drogas, armas, veículos e quase 10 mil reais foram apreendidos. Segundo o delegado, para evitar as prisões, o grupo utilizava menores para distribuir a droga. Que inclusive eram responsáveis até mesmo por controlar bocas de fumo. Isso para evitar a ação policial que eventualmente pudesse atingi-los. A seguir, ladrões invadem casa, espancam o dono e prendem a mulher dele e o filho no banheiro. Ela está grávida. Bandidos invadem sítio de contador em Xuri, Vila Velha. Ele foi espancado. As imagens mostram como os ladrões deixaram a residência. Tudo ficou revirado. A mulher do contador se desesperou com a invasão dos marginais.
Ela está grávida de 5 meses e foi amarrada no banheiro junto com um filho de 2 anos. Enquanto isso, o marido era agredido. Os criminosos queriam dinheiro do casal. Os ladrões fugiram levando eletrodomésticos, dinheiro, o carro das vítimas, além de 20 quilos de carne da geladeira. Secretário de Saúde de Jaguaré é encontrado morto no mar em Barra Nova, São Mateus. Arthur de Almeida Souza Júnior praticava pesca submarina sem aparelho de respiração junto com um amigo e não voltou à superfície. Um pescador achou o corpo por volta das 6 da tarde. Arthur era fisioterapeuta e deixa a esposa e uma filha de 2 meses. Boa noite, até amanhã.